Três, testando, um, dois, três, testando, acho que tá ok, tá ok, tá ok. Ai, meus ouvidos, velho, quer matar? Curar meus ouvidos? Acho que esse é um fone fica melhor, dá pra ouvir aqui esse fone, né? Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão precisar apenas de uma lâmpada, beleza? Beleza, Creuso. Ai, tem que fazer uma configuração padrão aqui, porque toda vez eu tenho que apagar esse filmezinho aqui, esse bloco, né? E essa câmera. Eu vou estar adicionando apenas uma lâmpada aqui do tipo esporte. É suficiente. Simples demais, cara. Simples demais fazer isso aqui, ó. A outra vez eu fiz com uma esfera dentro do personagem. Beleza, dá o shift aí, adiciona a lâmpada esporte de vocês, certo? Vocês veem aqui na informação da lâmpada aqui, vamos deixar essa lâmpada negra, certo? Então vocês marcaram negativo aqui, ó. Basicamente é isso. Beleza, pessoal. O tutorial foi esse. Falou, até a próxima. Tô brincando. Na verdade é só isso mesmo, cara. Você vai fazer algumas configurações aqui. Deixa eu ver as configurações aqui que eu fiz aqui. Esse chão aqui, ele tá influenciando, né? Deixa eu colocar o tampo aqui. Eu apertar a letra P aqui, ó, já tá funcionando, senhor. Continuando aqui na configuração da lâmpada, eu desmarquei aqui o especular e o diffuse. Não, deixei o diffuse marcado. Aqui eu coloquei a energia, deixa eu ver aqui. 5, para ficar bem mais forte. Aqui a distância, eu coloquei 5 aqui, ó. É a distância. Se eu colocar um aqui, ela vai ficar bem pertinho lá, ó. Bem pertinho. Certo? A distância da nossa lâmpada, eu vou deixar em 5. Ou 3, sei lá. Vou colocar aqui 3 aqui. Beleza? 3 tá ok. E aqui, no size aqui, eu coloquei 30. Diminuí para ficar bem menos. Diminuí a escala dela. Desmarquei a sombra aqui, certo? Se vocês apertar a letra P já tá funcionando. Basicamente, vocês vão fazer o seguinte: só parentear no personagem de vocês, certo? Deixa eu estar colocando um Spear aqui só para vocês verem. Aqui, ó. Vai simular realmente, cara. Parece uma sombra, não parece? Uma sombra, na verdade, né? Só que. E aí, se você desaproximar, ela vai crescer. Na vida real também assim, né? Se você estiver bem longe de uma lâmpada, né? A lâmpada, ela, a sombra, ela tende a crescer. Ficar bem pior. Ou é ao contrário? Enfim. Só deixa eu desativar aqui o. Ativar o online aqui. Aí, cadê a lâmpada? E a lâmpada agora? Aqui, ó. Certo? A outra vez eu fiz foi com um bloco, né? Para a gente dar o personagem. Aqui também vocês vão fazer o seguinte, vão parentear o personagem também, certo? Só que do lado de fora. Dan, né? Eu tentei fazer com nodes aqui, só que não ficou muito bom não. Vou fazer uma demonstração para vocês aqui. Vou estar utilizando esse plano aqui, pode ser, cara. Só para mostrar para vocês aqui. Dá para fazer? Tá, cara, só que. Dá para pegar a informação da lâmpada aqui via nodes, por incrível que pareça, certo? Eu vou usar o conta-gotas aqui, vou selecionar. Não, vou criar outra lâmpada aqui, vai. Um do tipo point mesmo. Vou estar selecionando ela aqui, ó. Vou estar ligando o color aqui, é apenas aqui a cor da nossa lâmpada, certo? Se vocês mudar a cor do point lá, da lâmpada, o chão também muda. Só pra vocês saberem mesmo. Aqui é o Light Vector, né? Deixa eu desaproximar ela aqui, ó. Pra vocês verem como é que fica. Eu fazer várias coisas, velho. Tem anúncios aqui. A distância, nós que é a distância, cara. Distância, distância. Se eu aproximar mais, a sombra já vai começar a aparecer. Certo? Só que fica ruim, cara. Assim, desse jeito, né? O esporte se sai muito melhor, cara. Eu acho que sai muito mais leve do que via nodes, né?
E aí, deixa eu voltar aqui na cor, né? Vou colocar aqui a cor. Ela tá influenciando aqui, ó, na nossa esfera, né? A cor da lâmpada, só é desmarcar o difuso e especular, certo? Para não ter nenhuma influência nos outros objetos. Caso você queira fazer com nodes, né? E nodes. Vou deixar a distância aqui, ó. Basicamente ela vai ficar assim, né? E aqui você pode utilizar aqui um vetor de matemática aqui para fazer o cálculo aqui da distância, etc. Só que aqui vocês vão ter que colocar uma textura. Vai dar um trabalheira, cara. Eu tentei aqui, mas não fiquei muito tempo não. Olha que legal. Não fiquei muito tempo não mexendo nos nodes aqui. Deixa eu voltar aqui, né? Apagar esse aqui. A sombra funciona? Não. Funciona? Não, não. Sombra não tem. Ah, aqui ela fica diferente, né? Quanto mais perto, né? Ela mudou. Deixa eu ver aqui na informação dela aqui, colocar negativo, não. Bem, funcionou melhor via a lâmpada aqui, esporte, né? Eu achei que ficou bem legal. Aí vocês vão fazer o seguinte, tá? Vou aparentear no personagem de vocês, certo? Na cabeça, de preferência na cabeça do personagem, né? Basicamente aqui, ó. Apaguei esse aqui, certo? E se você mexer o personagem, desativa a sombra do personagem, né? Vem aqui em Shadows, Receive, Refresh. Cara, ficou muito bom, cara. Muito bom mesmo. Esse aqui, cara. Basicamente é esse aqui. Falou e até o próximo vídeo.